Meu caro amigo, eu acho que a mensagem deste vídeo que você acabou de assistir fala por si só. Nós, do Movimento Benenor Brasil, desde 2012 trabalhamos muito forte para divulgar o monoteísmo, divulgar o judaísmo e divulgar o Movimento Benenor por todo o Brasil. Foi realmente empreendido nisto muito esforço, muito trabalho e muitos recursos também. E graças a Deus o Movimento Benenor cresceu bastante. Hoje podemos dizer que somos milhares de Benenor por todo o Brasil e no exterior também. Eu sinto, gente, que a nossa união, a união de todos os Benenor, todos juntos, todos unidos, todos com o mesmo objetivo e todos remando na mesma direção, tem o poder e tem a força para conquistar o Brasil. Podemos juntos trazer a Torá, o judaísmo e o Benenor para um número muito, muito, muito grande de brasileiros no Brasil e no exterior também. Foi pensando nisso, foi criado então o projeto Ufaratta, que em hebraico significa expansão. Para todos nós juntos, todos nós unidos no mesmo local, ainda que um local virtual, uma plataforma, e com os mesmos objetivos, espalharmos juntos o judaísmo e o monoteísmo e o movimento Benenor para todos os brasileiros. Iniciaremos este ano com a abertura de 9 centros Benenor físicos, centros regionais, os Beit Noar, que serão nas cidades de Salvador, cidade de Belo Horizonte, cidade de Piracicaba, cidade de São José dos Campos, cidade de Miracema, no Rio de Janeiro, cidade de São Luís, no Maranhão, cidade de Bauru, em São Paulo, cidade de Brasília, em Distrito Federal, e na cidade de Baependi, em Minas Gerais. Será montada uma equipe de marketing para impulsionar e para divulgar o Benenor no Brasil inteiro. Divulgar a Torá, divulgar o judaísmo para todos os brasileiros. Será criada também uma plataforma digital para reunir todos nós em um único local. Será reativada este Vat Benenor gratuitamente para todos os Benenor. E ainda por cima, você terá material estratégico disponível para que você possa ensinar, transmitir e convencer a verdade que você já conhece e descobriu para todos os seus amigos e conhecidos. Para participar do lançamento do projeto, eu vou pedir então que você clique no link associado a esse vídeo e você receberá um convite exclusivo para participar do projeto Ufaratta Expansão. E como falamos aqui no Brasil, tamo junto! Ufaratta, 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 Yamava, Kema, Chavonava, Negba, Ufaratta, Ufaratta.